Estamos aqui com Rafael Rodrigues, professor de Geografia da Universidade de Brasília, um dos centros de pesquisa de excelência em várias ciências. Rafael, gentilmente aqui, está dando um tempo dele para explicar um pouco para a gente o que é que está acontecendo. Eu já começo perguntando, Rafael, o seguinte: o que é que a ciência explica essa catástrofe, esse mundaréu de chuvas no Rio Grande do Sul? Muito, muito obrigado mais uma vez pela presença. Olá, Léo, obrigado aí, agradeço pelo convite e a oportunidade de poder elucidar essas questões que estão fazendo parte do nosso dia a dia cada vez mais, né? Todo mundo está se preocupando cada vez mais com o clima, com as mudanças climáticas, com os efeitos das mudanças climáticas, porque isso mexe com a rotina de todo mundo, mexe com o cotidiano de todos nós. E no caso do Rio Grande do Sul, a gente está vivendo desde o ano passado o fenômeno El Niño. O fenômeno El Niño é uma fase quente, né, do Oceano Pacífico. Quer dizer, é quando o Oceano Pacífico Central ele fica um pouco mais quente do que o normal. Então, o Oceano Pacífico na costa oeste da América do Sul é um oceano mais frio e, geralmente, temperaturas baixas, né, mas em alguns momentos a temperatura fica acima do normal. Não se sabe ainda a origem desse fenômeno, a gênese do fenômeno El Niño, não há um consenso científico ainda sobre as causas do El Niño, mas o fato é que a temperatura do oceano mais alta, acima do normal, mexe com a circulação atmosférica do planeta todinho, né? Mexe com a circulação atmosférica global. Então, onde era para chover bem, acaba ficando seco, onde era seco, acaba chovendo mais, né? São várias consequências que aí começam a repercutir para as economias locais, regionais, né? Então mexe com o mundo todo. No caso do Brasil, o fenômeno El Niño ele tem as seguintes implicações: mais chuva no sul do Brasil e secas no Nordeste e na Amazônia. E é justamente isso que a gente está vendo esse ano, né? A Amazônia teve uma estação chuvosa abaixo do esperado. Foi mais seco do que deveria ter chovido lá, né, nessa estação chuvosa que está encerrando também na Amazônia Meridional, principalmente. E o sul do Brasil, em especial o Rio Grande do Sul, tem tido uma frequência grande esses episódios, sofrido com uma frequência grande esses episódios de extremos de chuva, né? Então teve em setembro, agora está tendo de novo, né? Teve outros momentos aí que eu já não me recordo aqui na cabeça, mas é isso. O que acontece? As frentes frias que naturalmente avançam da Argentina, passando pela Patagônia, pela Argentina, pelo Uruguai, né, e chegam ao sul do Brasil, não conseguem avançar para além do sul do Brasil. Por quê? Porque se instala um bloqueio atmosférico na região central. Então, é como se o ar frio ficasse represado na Argentina, o ar quente dominando a maior parte do Brasil, e o sul do Brasil, que está nessa transição aí entre o ar frio e o ar quente, é onde chove bastante, porque a frente fria é isso, é essa área de contato em massas de ar de temperaturas diferentes, né? Então, o ar frio na Argentina, ar quente no Brasil, e isso tudo paralisado, bloqueado, porque não está havendo a progressão das frentes frias como deveria ocorrer. Então, você vê, nem São Paulo tem tido frente fria. São Paulo está incluída nessa onda de calor que a gente está vivendo agora. Paraná, mesma coisa. Então, muito calor, muita seca no centro do Brasil e muita chuva no Rio Grande do Sul. Esse seria a causa mais imediata, assim, desse fenômeno, desse problema que a gente está vendo no Rio Grande do Sul. Mas é claro que tem questões maiores que a gente pode colocar aí ao longo da conversa. Muito bem. Quais são essas questões maiores, Rafael? A principal... principal ponto, né, que se discute, inclusive no início existia aqueles chamados céticos que não acreditavam de fato nas mudanças climáticas, enfim, né, na ação do homem efetivamente sobre a Terra. Que momento de fato a gente está vivendo hoje e essa nossa ação efetiva, né, de aquecimento do planeta tá causando esses desastres? Ontem, por exemplo, a ministra do Meio Ambiente, Marina Silva,
praticamente iniciou e terminou a fala dela, a declaração dela, falando desse aumento de temperatura, de fato dessa ação do homem. Vamos colocar a bola no chão a partir da ciência, efetivamente, e dizer o seguinte: até que ponto a nossa ação está contribuindo para essa catástrofe, agora vista no Rio Grande do Sul, mas também, como você bem lembrou, também no norte do país, rios secos na Amazônia, rios que foram historicamente ali com grande vazão de água, completamente secos, né? É isso, vamos lá, vamos colocar a bola no chão. Jogo contigo, Rafael. É, a mudança climática hoje é uma verdade, como o próprio Al Gore, naquele documentário dele antigo, já 2000 e alguma coisa, né? É uma verdade inconveniente. Não tem como a gente hoje negar a mudança climática na Terra, e é uma mudança de origem antrópica, né? A Terra já sofreu outros eventos de mudança climática no passado, no passado até geológico recente, que é o período Pleistoceno, que a gente fala que é a era do gelo, né, que, onde tivemos sucessivos períodos glaciais e períodos interglaciais, agora a gente está vivendo isso de uma forma muito mais acelerada, né, quer dizer, do século XX para cá, tem o quê, 50, 60, 70 anos, né, a temperatura tem demonstrado um aumento, uma elevação muito veloz, muito rápida na Terra como um todo. Então, não só a temperatura do ar, mas também a temperatura do mar, dos oceanos, né? E, ao mesmo tempo, um outro gráfico que acompanha esse, que está diretamente relacionado a esse, é o gráfico das emissões de gases de efeito estufa, que são gases naturalmente presentes na nossa atmosfera, né? Quer dizer, não são antrópicos, não são gases antrópicos, mas que nós, em função do desenvolvimento das queimas, né, de combustíveis fósseis, temos liberado em quantidades muito maiores. Então, nós estamos liberando toneladas de dióxido de carbono e outros inúmeros gases, metano, gás dióxido nitroso, dióxido de enxofre, enfim, tem uma série de gases aí que nós estamos emitindo por meio de nossas atividades cotidianas, e esses gases têm se acumulado na atmosfera, alterado a composição da nossa atmosfera e armazenado calor com uma velocidade muito maior do que no passado, o que é passado recente. Então, o que causa essa mudança climática antropogênica? A principal causa é aumento na duração, intensidade e frequência de eventos climáticos extremos. Então, o que se esperar com essa mudança climática global antropogênica que a gente tem promovido na Terra hoje? Isso, eventos extremos cada vez mais frequentes. Então, secas mais frequentes e com maior duração e maior intensidade, chuvas cada vez mais fortes também, às vezes de curta duração, mas com uma intensidade muito grande. Essas inundações que decorrem das chuvas intensas, alagamentos, que aí já alagamento já é uma outra perspectiva, porque é uma perspectiva que depende muito da drenagem, né, da drenagem das nossas cidades, a drenagem urbana, que também precisa agora ser revista. Diante de um quadro de chuvas mais extremas, as drenagens urbanas, né, as políticas públicas também devem ser renovadas para acompanhar esse volume de chuva que tem chegado com maior intensidade. Então, espera-se isso, eventos climáticos extremos de toda a ordem, natureza, furacões, tornados, isso tudo é o que a gente vai ter aí no nosso futuro. Pois é uma verdade inconveniente e também incontornável, Rafael. O que é que é preciso... É possível ainda, tem algumas pessoas, tem alguns pesquisadores que dizem, olha, já passamos do ponto, perdemos a chance de um retorno, perdemos a chance, né, de fazer alguma coisa e agora é esperar o pior. Você está mais otimista ou é mais pessimista na sua avaliação? Olha, Léo, eu sou bastante pessimista, infelizmente. Tá? Por quê? Porque... a gente teve a pandemia aí, né? Aí muita gente falou, por conta da desaceleração da atividade industrial global, a nível global, a Terra vai dar um arrefecimento, vai ter uma, né, diminuída nas emissões e tal. De fato, houve uma desaceleração industrial,
mas não foi observado nenhum arrefecimento na temperatura da Terra, né? Por quê? Porque o sistema climático, ele é altamente complexo e ele tem assim uma inércia, ele é devagar. Então, o aquecimento que a gente está tendo hoje ainda é reflexo do que a gente fez há algumas décadas atrás. Então, se a gente interrompesse hoje as emissões, a Terra continuaria aquecendo. E ninguém vai interromper hoje as emissões, porque a gente continua emitindo cada vez mais. Agora, é claro, há alternativas. A gente pode ter uma perspectiva de mais sustentável de uso do território, né? Então, principalmente na escala local, né, a gente pode trabalhar isso, né? Então, as cidades terem uso de fontes mais renováveis de energia, o próprio carro, automóvel elétrico, uma iluminação mais eficiente, mais áreas verdes, né, mais parques, maior permeabilidade do solo diante das chuvas. E, quer dizer, a gente consegue atuar em escala local, né? Mas nessa escala global ainda é muito difícil reverter isso. Então eu não acredito que a temperatura. E o que eu estou dizendo é embasado nos modelos do IPCC, né? Porque a gente pega os modelos do mais otimista até o mais pessimista, que eles têm três linhas, né? A mais otimista, a mais pessimista e um meio termo. Em qualquer uma das três, a temperatura da Terra vai continuar subindo. Então não é só uma opinião pessoal, né? É o que os modelos matemáticos do IPCC dizem. Né? Quer dizer, não, não, a temperatura vai continuar subindo no século XXI até 2100, às vezes mais, às vezes menos. Mas essa subida é inevitável. Agora a gente pode atuar em escala local para amenizar isso, para mitigar isso, né, Léo? Para a vida das pessoas não ser tão prejudicada diante desse cenário de mudança climática, né? Nesse caso, a mitigação seria efetivamente, imagino eu, ações individuais, ações também coletivas de políticas públicas, né? Não só aí como você fala em relação a áreas verdes, ao próprio combustível, mas também, Rafael, te pergunto o seguinte: se de fato ações dos estados já tem que começar a prever essas mudanças. Você falou aí, você mencionou, por exemplo, uma ação efetiva, que é a questão do esgotamento ali das chuvas sanitárias. Aqui em Brasília, por exemplo, próprio UNB vítima dessas chuvas, né? O que me causa toda vez estranhamentos ali, né? Porque de fato se perde Perplexidade. perplexidade, se perde muita, muita, muito material, né? Algumas pessoas dizem que é um setor específico de habitação, outras culpam os próprios estacionamentos da universidade pública. Algumas pessoas dizem que não tem como ter um outro tipo de ação, porque não dá para alugar outras áreas para colocar aquela estrutura que fica ali no subsolo da própria Universidade de Brasília. O fato é o seguinte: não dá para ficar à espera de próximas enchentes, sendo aqui em Brasília, seja no Rio Grande do Sul. E quando eu falo isso, eu penso na arquitetura, eu penso nas rodovias, eu penso numa série de coisas. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso também. A gente tem que preparar a cidade do século XXI para esse cenário de mudança climática. Então, isso significa que as políticas públicas elas precisam ser mais arrojadas nesse sentido, né? Então, a gente tem. O Distrito Federal, Léo, ainda é um território muito privilegiado. A gente sabe, o plano piloto, então, né, com toda a arborização que ele tem, é um exemplo, é um modelo a ser seguido. Mas nós temos ainda grandes cidades no Brasil e até mesmo o plano piloto com esses problemas, essas dificuldades aí diante das chuvas extremas, por conta de problema com resíduos sólidos, problemas de micro e macro drenagem, problemas da questão dos rios mesmo, por exemplo, São Paulo, Belo Horizonte, cidades que invisibilizaram seus córregos, seus rios, tamparam, né, fecharam. E hoje ali, onde eram rios, temos avenidas, né? Então São Paulo, Belo Horizonte estão em situações muito mais graves, críticas do que o Distrito Federal como um todo. Mas as políticas públicas elas precisam agora ser planejadas para esse cenário de chuvas mais extremas, de secas também, porque, por exemplo,
A crise hídrica também aconteceu aqui, né? A gente sabe que em 2016, 2017 nós tivemos racionamento aqui no DF e isso pode voltar a se repetir no futuro. Então, é nesse sentido, né? E pensar em três níveis de percepção, tá? Porque são nesses três níveis que o cidadão sente a mudança. A questão do conforto térmico na cidade, tá? Essa questão das chuvas e também a questão da poluição atmosférica, porque são nesses três canais, são nesses três níveis que o cidadão sofre na pele a mudança climática. Então, mitigar por meio dessas ações, essas políticas públicas para amenizar mesmo esses grandes problemas que estão por vir aí. O poder público tem condição, sim, de já trabalhar nessa direção. Rafael Rodrigues, professor de Geografia da Universidade de Brasília, sempre trazer universidades públicas aqui para o programa é um mote aqui da produção, é um mote aqui do Poder Expresso. Por quê? Porque a gente sabe onde que de fato se discute ciência. Agradeço muito aqui a sua participação, a sua gentileza. Espero encontrá-lo em outras oportunidades aqui no SBT News e no Poder Expresso. Forte abraço para você. Forte abraço, Léo. A UNB e nós aqui do Departamento de Geografia estamos sempre à disposição. Um abraço.